caras vão endoidar com ele lá. Só faltou o piloto. O boneco ali. É no máximo? Não. Bastante vento pra ele, ó. Pode vir de lá também, ó. Vamos rodar? Trazer uma bateria, sabe? Se for minha bateria, aí, ele caiu ali mesmo. O carro caiu, vai fazer a busca. É, tem que chamar o helicóptero da... Aí, vê se tá planando. Aí, que beleza. Tá desligado? Tá. Aí, tranquilinho. Rapaz, tá vendo muito? Cadê? Aqui. Aí, pra posar, uma maravilha, hein? Ó, seu ponto, hein? Ó. Aí, Rodrigo. Aí, fazer o rolo helicóptero aqui, ó. Rodrigo, nós vamos conversar, hein?